Ministro de Defesa orienta a instituição Forças Armadas a tu cria paz e a relaram. Hafai nga soro malu hosefi governo terasane, ministro defesa Pedro Clamar foi kateten, forza armadas ia mundo nia orientação fokuliu ba exercício militar atua sa kapasidade militar nian kona bafunu, nune bela defende nação vangira acontece funu. Enquanto ia Timor-Leste orientação ba forza armadas la foku ba exercício militar atua halofunu, mai be fokuliu ba uinsa kria pas ia Timor-Leste, nune komunidade bela mori sakmatek. Ita tene kata ia itane rai, ita tene kata kita desenvolve hanu em paz. Mai be iha parti hoto tu ia mundu ne ita rona maka fun. I ita hakarat mak pas. Então atividade so tu na vema gita tu desenvolve e tene reine ni orientação para tu contribui ba construção da paz. A nessa mozinha tem e tene rai amigos barbare buka hanoi a tu desenvolve exercícios militares barbáricos de Tenerife. Halo saída. Exercícios militares barbáricos para lori itani militar será para halo funo. Halo funo e NB. Lá os iranema que tem orientação. Então, orientação, maca o INSA, maca ita, minha forças armadas, a tu bele participa e contribui para o processo da construção da paz. E a encontro, né, ministro Refeja Moussa apresenta a perspectiva de desenvolvimento das Forças Armadas Nian e a área rua, para ser o governo Hanesan, foi assistência humanitária, não assistência à saúde, também da né, acontece mudança climática, é bem fácil para a população atuar moras, não é mais fácil atuar o desastre natural e a fatfatin. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.